Hoje em dia a gente sabe que muitas vezes a gente faz uma conferência onde o povo tem realmente voz e muitas vezes a gente não tem a participação tão grande da população e hoje a gente mudou um pouco isso porque realmente a gente teve muita participação popular. Então a gente está muito feliz porque nós temos um estado que não nos repassa desde 2015, desde 2014, né, Olivia? Nem um real, então nós não temos, então a gente trabalha hoje de forma eficaz, eficiente, mas de forma assim que, na verdade, a gente está, eu costumo dizer, como eu falei num discurso hoje pela manhã, a gente tem feito, tem colocado todo o serviço para a população, só que isso não tem sido fácil, porque isso tudo tem sido puxado pelo próprio município e por recursos do governo federal, que a população coloca suas propostas, a gente está levando para a conferência estadual. Então, assim, eu estou muito feliz realmente que todos os temas, os eixos que nós formamos, teve realmente muita participação. Então, assim, eu quero agradecer a toda a população que esteve presente e dizer que a assistência social ela está aí para quem precisar. E eu quero passar a palavra para a presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, Jussara Miranda, que foi também a organizadora da 11ª Conferência. Do Conselho Municipal da Assistência Social. E com muita alegria, como a secretária já falou, nós organizamos essa 11ª Conferência que no desenvolvimento da política municipal da assistência social no município. E ano passado, com o propósito da conferência, da 10ª conferência, criamos a lei da política municipal da assistência social no município. Então foram a lei do SUAS, tivemos a lei dos mínimos sociais e dos benefícios sociais. Isso é muito importante, que é tudo de interesse da comunidade. E aqui hoje estão todos os segmentos da nossa sociedade. São pessoas que realmente vieram para discutir a política da assistência social no município. E o Conselho fica muito feliz porque a comunidade, esses segmentos, eles atenderam a nossa proposta. E o tema da conferência é garantia dos direitos no fortalecimento do SUS. O SUS é o Sistema Único da Assistência Social. É ele que vai, é ele que promove, é ele que fortalece essa assistência social no município. E através dessas propostas que estão sendo traçadas hoje, aqui na conferência, que o prefeito e a secretária de assistência social vai poder estar direcionando a política de assistência social. Estou aqui para falar em nome dos técnicos da Secretaria de Assistência Social e também da Comissão Organizadora da Assistência Social. É o evento magno, é o evento mais importante. Né? Então, assim, agradecer a participação de todos. Todos foram assim, impecáveis na questão de dedicação. E não é fácil, gente, um evento desse estar acontecendo. Né? Esse espaço deliberativo onde a gente está discutindo a política de assistência social, que ainda precisa muito caminhar. Né? A gente ainda está naquela era de muitas pessoas acharem que é a favor e não do direito. Então, a nossa luta hoje é colocar a política de assistência social em seu lugar. Uma política nacional de direitos que já tem o seu lugar destinado e onde a gente vai falar do SUAS. Todos conhecem o SUAS e o SUAS ainda precisa muito ser divulgado, que é o Sistema Único de Assistência Social. Hoje todos os programas e projetos sociais que a gente tem a nível federal, ele é garantido através dessa política, né? Essa política cheia de normativas, cheia de leis, e hoje em dia não tem mais lugar para amadorismo, né? É preciso muita técnica e muito conhecimento para colocar essa política para andar. Então eu queria agradecer também em nome do Conselho a Jussara, que é a nossa gestora do Conselho, a nossa presidente do Conselho. E assim, só ressaltar que esse é um evento realizado em parceria entre Prefeitura, através da Secretaria de Assistência Gisele, e Conselho Municipal. Né? Tanto que a gente tem um decreto conjunto entre Prefeitura e Conselho. E Conselho, o que é o Conselho? O Conselho nada mais é do que a representação da sociedade civil, paritariamente com o governo, onde se tem o direito, né, um espaço garantido para se discutir a política de assistência no dia a dia. Gisele, gestora do meu lado, sabe disso, que a gestão dela não anda sem a parceria do Conselho. Todas as contas são aprovadas pelo Conselho,
Então é um trabalho importantíssimo em ajustar à frente desse conselho, vem caminhando impecável. Nesse caso, o município, que dá apoio à população direta, então a população que necessita do serviço de assistência social pode se dirigir aos CRAS. Hoje temos um Santa Terezinha, um localizado em Bela Vista, e uma Nova Bom Jesus. E o CREAS, centralizado na praça, que lida diretamente com as questões mais graves, onde a gente já tem o direito social ali meio que em risco, né, violado. Então, assim, essas são as unidades de atendimento que a gente tem hoje no município para estar atendendo a população.